The Handmaid's Tale está de volta com a sua quinta temporada e esse vídeo é a minha análise com spoilers dos dois primeiros episódios. Dois episódios, inclusive, que foram dirigidos por ela mesma, Elizabeth Moss. Ah, e uma coisa muito interessante: assistindo aos dois episódios da quinta temporada, eu fui acometido por três sentimentos muito específicos. Durante os episódios, a chama de três sentimentos me dominaram e até o final desse vídeo eu vou revelar quais foram esses três sentimentos. Assiste até o final porque. Você vai curtir. Vamos lá! O título do primeiro episódio da quinta temporada é Manhã, porque ele se passa na manhã seguinte à morte de Fred Waterford. E encontramos uma June em estado de choque, pelo menos essa é a minha análise. Imagina só, há poucas horas atrás ela matou, devorou como uma zumbi faminta seu estuprador, o homem que lhe aprisionou e a torturou. Imagina quantas vezes June sonhou com esse momento. Não é à toa que ela está ali no banheiro, revivendo esse momento, sonhando com a morte de Fred. A própria trilha sonora, vocês notaram isso? Fala de sonhar. A musiquinha ali fala em sonhar. E o semblante dela, de June, é de deleite, satisfação. E olha que interessante: ela está ali no banheiro para se limpar. Suas mãos, seu rosto, seu corpo estão sujos com o sangue seco de Fred Waterford. June fez algo terrível que precisava ser feito. Ela abre o chuveiro para se limpar, mas muda de ideia. E eu acredito que ela não se limpou por dois motivos. Número um, ela decidiu que aquele sangue é uma espécie de medalha de honra. Ela não tem vergonha de estar suja de sangue. Ela tem orgulho. Aquele é o sangue do seu abusador. Aí você me pergunta, mas Michel, não é meio burrice? Ela fica andando aí para cima e para baixo com provas de DNA de um assassinato que ela cometeu? É aí que entra o segundo motivo. O plano de June era se entregar para a polícia. Ela tinha certeza que seria presa. Inclusive, essa prisão que ela estava contando seria até, na minha interpretação, um período sabático para ela, um período de descanso, férias. Férias da realidade que ela não conseguiu se adaptar desde que voltou de Gilead. E olha só, né? John literalmente está deixando um rastro de sangue. Ela suja a pequena Nicole com o sangue do Fred. Ela suja de sangue tudo que ela toca, o vidro do carro, é um rastro. Ela começa o episódio decidindo não lavar suas mãos. Ela queria assumir a culpa. Ela queria ser punida. Mas antes dessa punição que acabou nem vindo, June vai encontrar as outras ex que participaram. Da morte do Fred em um restaurante. Essa sequência, para mim, é uma das melhores de toda a série: o banquete das guerreiras. As ex-aias estão comemorando uma vitória como se fossem guerreiras vikings que juntas na parede de escudo venceram seu inimigo. Fred Waterford está morto pelas mãos delas. É hora de celebrar e se entupir no banquete comemorativo. Mas eu acredito que muita dessa quinta temporada será sobre a caixa de Pandora que o Juni abriu. Ao assassinar Fred. Juni sempre tem um plano. Muitas vezes ela segue caminhos equivocados, mas na maioria das vezes são caminhos bem pensados. Só que logo após o banquete ela entende que suas guerreiras ainda estão sedentas. Elas participaram da vingança de June e agora clamam por suas próprias vinganças. Será que Juni contava que iria inspirar? as outras eisaias dessa forma. Outro ponto que com certeza será muito importante nessa temporada: Jun versus Serena. E aqui eu confesso que a chama do sentimento da raiva. Se acendeu. Eu fiquei com um pouco de raiva dessa decisão, porque me pareceu um plano não muito inteligente. Ao enviar o dedo anelar do Fred pra Serena, Juni na verdade está enviando o dedo do meio. Aquilo é um ato, claro, de fuck you. Mas, novamente, né? Juni não contava que essa declaração de guerra seria catada por Serena. E talvez a maior consequência que saiu dessa caixa de Pandora com a morte de um dos pais fundadores de Gilead seja a transformação desse homem em um mártir. Serena bolou seu plano e usou o nome. Waterford para criar um símbolo. Ao contrário da carcaça destruída do Fred, que a gente viu ali o corpo dele morto. Um símbolo pode se tornar imortal e muito poderoso. Outra coisa muito poderosa na narrativa de The Handmaid's Tale é a forma como alguns personagens são difíceis de decifrar. Nick é um cara muito complexo. A dinâmica dele com sua esposa foi interessante de ver. Dá para entender que a esposa do Nick não é uma esposa fanática de Gilead. Parece que existe ali uma cumplicidade entre os dois. Ela sabia que o Nick iria encontrar com a June. Mas eu sempre me pergunto, Nick realmente se importa com June ou ele é apenas um cara ambicioso escalando a escada do poder em Gilead? E o comandante Lawrence? Cara, esse é outro. Ele fica manipulando e planejando, é debochado, é inteligente, é engraçado. Qual é o objetivo final dele? E até o Mark Tuelo, que eu até tinha dado como certo que ele era o pai do filho da Serena na temporada anterior, já que o Fred era infértil. Mas, né, o próprio Bruce Miller, criador da série, disse em entrevistas no ano passado que Fred era mesmo sim o pai do filho da Serena. Sendo bem sincero com vocês, eu não sei. Eu já aprendi nessa vida de série maníaco que showrunners mentem. Eles mentem para preservar surpresas de suas histórias. Eu sinto que existe um elo muito forte entre a Serena e o Tuelo. Vamos ficar de olho nisso aí. Outra coisa que precisamos ficar de olho nessa temporada é relacionada ao resgate da Hannah. A filha de Johnny Luke ainda está em Gilead. E aqui eu confesso que eu fico um pouco preocupado com o fato de a quinta temporada não ser a última da série. Quando eu soube dessa notícia, o sentimento de mágoa se acendeu em mim assim imediatamente. Se você não estava sabendo, foi anunciado há poucos dias que a sexta temporada será a última. E eu fico preocupado que essa quinta temporada se torne uma temporada de enrolação até chegarmos na conclusão no ano que vem. Cara, a história estava moldadinha para ser concluída nessa quinta temporada. Eu amo The Handmaid's Tale, mas é inegável que, mesmo com a ótima quarta temporada, milhões de fãs já pularam do barco. Essa é uma série pesada, difícil de assistir. Milhões de pessoas nem sabem que a quarta temporada foi ótima, porque nem chegaram na quarta temporada. Esticar até a sexta temporada me parece um exagero. Mas né, vai que a quinta temporada também fique marcada pelo alto nível de qualidade. Vamos torcer para isso. E o problema de esticar muito uma história é que a série vai perdendo pessoas. Não somente pessoas que estão assistindo, a audiência, como também pessoas do elenco. A saída de Alex Bledel foi muito triste. Para a forma como Emily terminou na série, ela voltou para guilherme Oxi, como assim? Que final é esse para Emily? Eu entendo que manter a personagem viva, mesmo que de forma misteriosa, é uma forma de quem sabe ela volte na temporada final. E é uma boa ideia. Mas eu achei muito preguiçoso a forma como simplesmente anunciaram o possível fim dessa personagem na série dessa forma. Ela voltou para Gilead. Adeus. Cara, é sério isso? E com isso temos o segundo episódio da quinta temporada, que é muito sobre o circo armado por Serena, o funeral digno de um rei que ela conseguiu para Fred Waterford. Eu não sei dizer ao certo porque Nick e Lawrence ajudaram Serena nesse plano. Talvez eles realmente estejam do lado de June e acham que ao apoiar em Serena nesse plano, essa guerra fria entre ela e a June pode acabar fragilizando Gilead de alguma forma, se é que eles querem que Gilead acabe mesmo. Né? Não dá para saber. Um dos episódios mais marcantes de The Handmaid's Tale durante toda a série é o sexto episódio da terceira temporada. Não sei se vocês lembram desse, onde vemos June acompanhando os Walter Ford até o Washington D.C. e temos aquela icônica cena da June com as asas angelicais atrás dela. Nesse episódio foi a vez de Serena ter suas asas e pra mim isso é uma forma de o roteiro nos mostrar que tanto Serena como June se veem como as heroínas de suas histórias. Serena tem suas verdades e acredita nelas, da mesma forma que June. Aquele sorrisinho de Serena no final do episódio usando a rana como declaração de guerra, cara, aquilo foi sensacional. A cara da June ao ver essa afronta sendo transmitida para todo o planeta, ela não acreditava no que estava vendo. Sua preciosa filha completamente envolta na cultura de Gilead. Cara, foi de arrepiar. E é claro que eu não posso me esquecer do arco da Esther e da Janine. Tadinha da pequena Esther, né? Agora sendo treinada para ser a Aya daquele nojento do Warren Putnam. Cara, aquela cena do chocolate é asquerosa, é pesada. Diz muita coisa ao mesmo tempo que é relativamente simples. E Esther é uma criança que queria seguir alguém que fosse exemplo. Ela poderia seguir Janine, que é um exemplo de sobrevivente ou poderia ser June, que é um exemplo de luta. E no final, Esther decidiu se inspirar em June. Não se esqueça que June a treinou para ser assassina. Ela deu a faca na mão da Esther e a incentivou a matar lá na temporada anterior. Agora, Esther quer acabar com esse pesadelo de Seraia e acabar com a Janine também, a que ela considera uma traidora. E aqui a chama do sentimento do medo se acendeu. Aquela cena das duas na cama, comendo chocolates envenenados, cara, foi formidável. Foi uma cena longa que demorou pra ter corte, com a câmera se aproximando aos poucos. E quando a câmera roda, temos a reviravolta. A revelação do envenenamento. Um trabalho de direção formidável de Elisabeth Moss, com duas ótimas atrizes que entregaram tudo. E eu me recuso a acreditar que elas morreram, mas nem a pau, cara. Vocês não vão matar a Janine que sobreviveu a tudo nessa Terra Dessa forma com o chocolate envenenado, não? Né? Cara, eu me recuso. Não é possível isso. Não pode ser. E o episódio termina mesclando a beleza do balé com a beleza do funeral do Fred. As cenas vão se misturando, se intercalando com uma June vestida de branco versus uma Serena vestida de preto. A guerra vai começar e essa batalha é imperdível. Eu não deixo de ver essa temporada por nada nesse mundo. Muito bom, mas agora eu quero saber de vocês. Qual é a sua nota para esses dois episódios de 1 a 10? Comenta aqui. Eu leio todos os comentários. Não se esqueça de dar like nesse vídeo. Clica no joia É uma ótima forma de ajudar o vídeo a se espalhar e se inscreva aqui no Série Maníacos se você ainda não é inscrito, para acompanhar a cobertura de The Handmaid's Tale, da quinta temporada. Vou voltar aqui todas as semanas com a análise do episódio, tá bom? Vai ser muito bom. Até.